trazendo para vocês o tema, o fogo da anunciação, a chegada do menino João, com suas festanças, quermesse junina e tradição, e também trazendo a animação de todas as quadrilhas que já passaram por aqui, e por algum motivo, a diversidade, que todo caminhão passa, deixaram essa chama se apagar, e por isso, trazendo para vocês o fogo da anunciação. Chama de a fogueira, vem lá no P1, para botar essa chama para fora, a fogueira para fora, e não deixar se apagar. Puxa da regional, bota lá para fora, chama da fogueira, quadrilha! Caixa de São João.